Primeiro round! Aqui vou eu! Aqui! Segure! Segure! Aqui vou eu! Segundo round, lutem! Aqui! Aqui vou eu! Segure! Segure! Aqui vou eu! Segure! Aqui vou eu! Muito lento! Aqui vou eu! Toma isso! Aqui vou eu! Aqui vou eu! Toma isso! Aqui vou eu! Aqui vou eu! Aqui vou eu! Aqui vou eu! Patético! Aqui vou eu! Aqui vou eu! Aqui vou eu! Muito lento! Segure! Toma isso! Tá atrapalhando meu campo de visão. Vou trilhar o meu próprio caminho. Não cruze meu caminho. Segure! O vitorioso foi decidido.